Olá, cursista, seja muito bem-vindo. É um prazer estar aqui apresentando a nossa terceira aula. Bem como nas aulas anteriores, solicito que anote as dúvidas que aparecerem e depois poste em nosso fórum Tira Dúvidas, pertinente à aula. É bom lembrar que para obter um bom resultado, é necessário a dedicação aos estudos e atividades da sala virtual. Também é muito importante que você acompanhe o caderno didático, bem como realiza as atividades propostas. Relembrando as aulas anteriores rapidamente, vimos na primeira semana a aula 1 e aula 2 do nosso caderno didático, onde abordamos assuntos de introdução à programação, fundamentos da linguagem, comandos de entrada e saída, tipos de dados, como as nossas variáveis e constantes. Na segunda semana, estudamos as unidades aula 3 e aula 4 do caderno didático, abordando os operadores aritméticos, operadores de atribuição, operadores relacionais e operadores lógicos. Também abordamos os comandos condicionais, o if, else, if, else, if. Nesta aula, vamos estudar os comandos de repetição for, while e do while. É através desses comandos que podemos executar algo até que alguma condição de parada seja satisfeita. Iniciaremos agora a nossa terceira videoaula. Vamos lá? Bom, pessoal, agora gostaria de começar a aula relembrando que é extremamente necessário aprofundar o conhecimento através do caderno didático. É com ele que conseguiremos resolver as nossas atividades. Nesta videoaula, vamos estudar as estruturas de repetição com os comandos for, while e do while. Uma estrutura de repetição é utilizada quando desejamos executar algo várias vezes, até que alguma condição de parada seja atendida. Então, nós vamos abrir aqui o devc++. Vamos abrir um novo arquivo fonte e vamos iniciar o nosso programa incluindo as bibliotecas tralha include entre o sinal de menor e maior a biblioteca de entrada e saída std.io.h. Beleza, incluímos a nossa biblioteca. Para esse programa aqui, vamos imaginar que eu quero mostrar na tela os números inteiros de 1 até 100. Então, só vai ter a saída, não vai ter nenhuma entrada e a gente vai iniciar nossa função principal main. Então, main, abre e fecha. E vamos colocar as chaves para a gente poder estar digitando o nosso programa dentro da nossa função principal. Beleza. Como eu quero printar na tela os números de 1 até 100, eu não vou ficar colocando lá print 1, print 2, print 3, print 4, até chegar em 100. Eu simplesmente vou falar que eu tenho uma variável do tipo inteira e vou falar que essa variável iniciando em 1, enquanto ela for menor ou igual a 100, eu vou incrementá-la e vou printar na tela essa variável. Então, eu tenho int, vamos supor, count, declarei uma variável do tipo count, uma variável count do tipo inteira. E agora eu vou falar que for, para quem? A minha variável declarada igual a 1, recebendo 1, até a minha variável declarada, count menor ou igual a 100,
Eu vou incrementá-la em 1. Então, conte mais, mais. Até aqui, nós já sabemos fazer esses comandos. Declaração de variável, a gente já viu, já aprendeu. E o que é novidade para a gente é o comando for. Porque o comando de atribuição, a gente já aprendeu. A gente sabe que pode declarar a variável já atribuindo um valor a ela, zerando, ou apenas declarar e deixar ela como um lixo. E aqui eu vou estar atribuindo o meu primeiro valor a ela. Então aqui eu estou falando que para a minha variável recebendo 1, até a minha variável menor ou igual a 100, eu vou incrementá-la em 1. Ok? Agora, vamos colocar um bloco de comandos aqui dentro. Se for uma linha só, não precisa de abrir as chaves e fechar, mas por hábito já vamos aprendendo a colocar para não causar transtornos futuramente. Pode ser que depois a gente queira colocar mais linha e esquece de colocar, vai dar um erro. Então vamos o quê? Print. Vou printar na tela, printf, comando de printar na tela, já aprendemos. Abre parênteses e abre aspas. Quem? %d. Por que %d? Porque eu vou printar na tela um valor do tipo inteiro. Quem é esse valor que eu vou printar na tela? Conte. Finalizo a linha com um ponto e vírgula. E o nosso programa já está pronto. Vamos salvá-lo. Arquivo. Salvar como. Escolher um local para salvar. Vamos salvar aqui na terceira videoaula. E eu vou colocar o nome nele de imprime números de 1 até 100, de maneira que fica fácil de identificá-lo futuramente. Salvo. Agora a gente vai compilar e executar. Executar, compilar e executar, ou simplesmente F11. E aí está printado na tela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, tá bagunçado. Sim, vamos voltar aqui. E eu posso dar um printar na tela e coloco uma vírgula em espaço. F11. 1, 2, 3. Então agora já organizou. Ah, não quero a vírgula. Eu quero um tracinho. Printar na tela, dou um espaço, tracinho e espaço. F11. Printou na tela lá. Ah, não quero. Eu quero que printa um número por vezes. Então, contra barra N. F11. Então, printou aí na tela os números de 1 até 100. Barra de espaço, ó, tirou contra barra e deixou só a variável imprimindo na tela. F11. Ele mostrou. Ok? O programa que a gente acabou de digitar, de fazer, ele pode ser encontrado na página 52 do caderno didático. Agora vamos fazer um outro programa onde o usuário irá interagir durante a execução, digitando uma letra, sendo que a letra digitada por ele será mostrada e somente será finalizado o sistema após ele digitar uma letra correspondente à de saída. Por exemplo, vamos ficar solicitando ele para digitar letras e só vai parar de fazer a solicitação quando ele digitar, por exemplo, a letra X para sair, ok? Então vamos aqui, arquivo, novo, arquivo fonte ou simplesmente Ctrl N, abriu. Vamos começar incluindo as nossas bibliotecas. Então, tralha, include,
std.io.h. Vamos incluir a biblioteca também, que vai nos permitir definir a língua utilizada no programa, porque a gente vai estar solicitando usuários ao usuário para digitar uma letra. Então, tralha include quem? Locale.h. Depois que a gente incluiu as duas bibliotecas basicamente necessárias para o sistema, a gente começa a nossa função principal. Main, abre parênteses, abre chaves, e vamos digitar os nossos comandos aqui dentro. Então, primeiro, vamos definir a língua portuguesa. Set locale lc underline ao vírgula, entre aspas, português. Finalizamos a linha com ponto e vírgula. Ok? Beleza. Agora, baseado lá no for que a gente aprendeu, como eu quero que o usuário digite uma letra até que essa letra seja a letra definida para sair, então, ou seja, vai ficar meio que num loop infinito, eu vou precisar de uma variável para a gente controlar, fazer esse controle. Então, eu vou colocar int count, de novo, uma variável que vai ser como se fosse o meu contador, vai ficar controlando o meu loop, vai ficar sendo executada várias vezes. E eu vou colocar uma variável do tipo char, vou pôr ch aqui, para que o usuário possa digitar a letra e eu estar armazenando. Vou agora realizar a solicitação para o usuário digitar a letra. Então, printf, abre parênteses, abre aspas, e vou escrever a mensagem para ele. Digite uma letra. E também vou estar passando para ele que x para sair. Vou estar pedindo ele para digitar uma letra e estou falando com ele que x é para sair. Feito isso, vou dar um contra barra n para as outras informações virem na linha de baixo. Finalizo com ponto e vírgula a linha. E agora eu vou falar aqui for para quem? A minha variável de controle lá, count igual a 1. A minha variável recebendo 1, como é um loop infinito, eu não vou colocar até quando. Não vou falar que count menor igual a 100, igual da outra vez, porque senão ele só vai fazer 100 vezes. Eu quero que o usuário fique digitando até que ele digite o x para sair. E vou incrementar agora o meu count. Count mais mais. Então eu estou incrementando o meu count aqui. Dentro do for, abriu e fechou chaves, vou digitar agora o que eu quero que repita. Então, eu quero ler uma letra do usuário. Então, scan f, abre parênteses, aspas, % c, porque é um caractere. Então, eu quero fazer a leitura do caractere e vou estar armazenando no endereço que eu defini lá, ch. Fecho a linha com ponto e vírgula. E agora, o usuário digitou lá, vamos supor, digitou a letra A. Então, se ele digitar a letra A, não vai ser a letra X. Então, vou precisar de fazer um comando de condição. Está comparando a letra que ele digitou com a letra que eu defini para a saída. Então, if se quem? Se CH
Foquei. Igual. Estou colocando dois sinais de igual porque eu não estou atribuindo a CH um valor, e sim eu estou comparando. Então, se CH for igual a quem? Igual a X. Então, eu coloco aspas simples ou apóstolo, X. Se a minha variável lá que ele ditou, que recebeu, foi igual a X, que é para sair, né? O que que eu vou fazer? Se a minha variável foi igual a X, eu vou finalizar o programa. Então, comando break. Finalizei o programa. Mas se não for igual a X, eu vou imprimir a letra. Então, print F, abre parênteses, aspas, vou falar aqui, letra, dois pontos, espaço, % C, que eu vou estar printando um caractere, imprimindo a letra que ele digitou, contra barra N, e vou colocar aqui, quem é que vai ser impresso? CH, que é a minha variável que vai receber a letra. Finalizo a linha com ponto e vírgula e realizo a leitura novamente. Scan F, abre parênteses, % C, entre aspas, né? % C, e vou armazenar, vírgula, e comercial, CH. Finalizo a minha linha. Então, aqui, o nosso programinha já está feito. Vamos salvá-lo. Arquivo. Salvar com. Vou colocar o nome nele de Lê uma letra e X para sair. Salvei e vamos executar. Digite uma letra, X para sair. Digitei a letra C. Letra C. Está pedindo de novo, outra letra. H. Letra H. A. Letra A. R. L. E, S, nada. Então, X, finalizou. Então, aqui na execução, vocês podem notar que, enquanto eu não digitei a letra X, ele não saiu. E essa letra X teve que ser minúscula, porque eu defini ela só minúscula aqui. Se eu digitasse um X maiúsculo, ele não ia fechar, porque é case sensitive. Aí eu teria que comparar com ela também. Enquanto, se CH foi igual a X, ou, né, nosso comandinho lá que a gente já aprendeu, O, CH, igual a X maiúsculo, então, se CH for igual a X minúsculo ou CH igual a X maiúsculo, ele finaliza. Se não, ele pede para digitar uma nova letra. Então, mais uma aplicação aí com o comando for. Porém, dessa vez, a gente não colocou o critério de parada, ele ficou no loop infinito. E o critério de parada a gente definiu, que seria uma letra digitada. Há N possibilidades da gente estar aplicando esses comandos. Vai depender da nossa necessidade, pessoal. Esse programa que a gente acabou de implementar, ele também pode ser encontrado no nosso caderno didático, na página 53 e 54. Agora vamos aprender o comando while e, ao mesmo tempo, verificar que programas diferentes podem produzir o mesmo resultado. Então, baseado nesse programa que a gente fez aqui, que ele vai ficar lendo uma letra do usuário e enquanto essa letra não for a letra X, ele não vai finalizar, nós vamos criar um outro
Da mesma forma, porém, em vez de usar o comando for com um loop infinito, nós vamos usar um comando while, que é o comando enquanto. Então, arquivo, novo, arquivo fonte. Vamos inicializar o nosso programa normalmente, incluindo as nossas bibliotecas. Tralha, include. E a nossa biblioteca de entrada e saída, stdio.h. Como a gente vai ler letras e a nossa língua é portuguesa, vamos setar também a nossa biblioteca que permite a gente estar definindo qual a língua utilizada no programa. Tralha, include e a biblioteca. Bloqueio.h. Feito isso, agora a gente vai inicializar a nossa função principal, a função main. Então, colocamos aqui main, abre e fecha parênteses. E abrimos e fechamos as chaves para que a gente possa digitar o nosso bloco de comandos. Então, vamos setar a linguagem utilizada. Set bloqueio, abre parênteses, LC, underline, all, vírgula, e entre aspas, a palavra português. Fechamos, encerramos a linha com ponto e vírgula no final. Agora a gente vai declarar a nossa variável que vai armazenar a letra do tipo caractere. Então, char ch, para armazenar a nossa variável. Ponto e vírgula, fechou a linha. Vou setar a minha variável ch recebendo o valor a. Fecho a linha com ponto e vírgula no final. Então, aqui eu declarei a minha variável ch do tipo caractere e aqui eu estou falando que a minha variável ch, a princípio, estou atribuindo um valor a para ela não ficar contendo um lixo dentro. E agora a gente vai digitar um comando que vai pedir ao usuário para digitar uma letra. Então, print f, abre parênteses, abre aspas, digite uma, voltamos aqui para corrigir, uma letra. E eu vou falar que se ele digitar x para sair, ele vai digitar uma letra e x para sair. Vou mandar passar para a próxima linha e vou encerrar essa linha com ponto e vírgula. Diferente do que a gente fez agora, até então a gente tinha definido no outro uma variável que seria a nossa variável de controle, e agora a gente não vai mais utilizar essa variável de controle. A gente vai fazer direto com o comando enquanto, ao invés do comando for. Então eu coloco o comando while, que é o enquanto. Enquanto o quê? Enquanto a minha variável ch, que é do tipo char, ela foi o quê? Diferente. Quando eu quero falar que é diferente, exclamação, igual. Enquanto ch for diferente, diferente de quem? Diferente de x. Enquanto ch for diferente de x, enquanto a minha variável for diferente de x, o que que ele vai fazer? Ele vai simplesmente pedir para o usuário, ele vai simplesmente fazer a leitura da letra que o usuário vai digitar. Scan F, abre parênteses, abre aspas, porcento C, para estar armazenando uma variável do tipo caractere, vírgula, no endereço de memória que a gente reservou, o CH, chamado CH, ponto e vírgula. Pronto, finalizamos o nosso programa. Agora a gente vai
salvar o programa e executar para ver se funcionou. Arquivo, salvar como, terceira videoaula, e a gente vai salvar ela com o nome de ler uma letra e X para sair com o while. Vamos salvar, falando que já existe, que a gente já tinha começado a digitar um, vamos mandar substituir. E agora eu vou executar, executar, compilar e executar, ou simplesmente F11. Então tá lá, digite uma letra X para sair. Vamos digitar letra C, ele não saiu. H não saiu. A não saiu. R não saiu. L não saiu. E não saiu. S não saiu. Se eu digitar X, ele finaliza. Pressione uma tecla para continuar. Finalizei, ele voltou aqui para a minha tela principal. Então, a gente pode notar que este e o outro programa executam a mesma tarefa. Eles solicitam que o usuário digita uma letra até que essa letra digitada não seja igual à letra que a gente definiu como condição de parada, o comando vai ficar solicitando que ele digite uma nova letra. Ah, então, já que eu posso utilizar vários comandos para fazer a mesma coisa, qual que é o melhor comando? Não dá para definir qual que é o melhor comando para ser utilizado. O melhor comando vai depender da necessidade. E é bom lembrar que a gente deve procurar não apenas o comando que nos atenda, e sim o comando que vai executar a tarefa da melhor maneira. Como nesse caso, por exemplo, o programa usando o comando while, ele ficou mais simples. E um programa mais simples, mais enxuto, com menos comandos, ele tem um melhor desempenho. Ele executa mais rápido do que um comando, do que um programa que tiver vários comandos. Este programa, ele é uma adaptação de um programa do nosso caderno didático, que pode ser encontrado na página 55. Agora, para finalizarmos a aula, nós vamos ver o comando do while com o mesmo programa. A gente vai apenas trocar algumas linhas e mandar salvar com outro nome e verificar qual a diferença entre eles. Então, com esse mesmo programa aqui, a gente simplesmente vai selecionar essa linha, a linha do enquanto, vamos tirá-la e colocar o comando do. E agora a gente mantém o restante e após o bloco de comandos a gente finaliza. Bom, feito isso, a gente pode salvar com um nome diferente e executar. A única diferença que a gente fez, a alteração, é que a gente tirou o while dessa linha, colocou nessa linha aqui no final e acrescentamos o comando do. Então vamos salvar arquivo, salvar como, e a gente vai salvar com o nome de ler uma letra e X para sair com do while. Mandamos salvar e agora vamos executar. Compilar e executar. E está rodando o nosso sistema. A gente vai digitar as letras C, T, A. Enquanto a gente não digitar a letra que a gente definiu, que é o X, ele não sai. Digitando o X, ele encerra o programa, pressiona qualquer tecla para voltar e voltamos ao nosso arquivo fonte. Basicamente, a diferença entre os comandos while e do while é que o primeiro comando, o while, ele realiza o teste no início. Então, quando a gente coloca o enquanto aqui, ele vai fazer o teste. E o do while, que é ele, o segundo comando que a gente fez o teste, ele realiza as comparações ao final.
Sendo assim, o comando do while sempre vai executar o bloco de comandos pelo menos uma vez. Já o comando while vai executar zero ou mais vezes. E agora chegamos ao final de mais uma videoaula e é hora de praticar. Convido vocês a resolver as atividades e que procure estudar o caderno didático, pois ele contém programas resolvidos, bem como exercícios propostos. Lembrem-se que a prática nos torna cada vez melhor. Bons estudos e até a próxima videoaula.